caderneta, hoje a nossa cartela começa no Tiffany e vai até o verde garrafa. Hoje eu tenho um convidado especial, o Colin, que é o mascotinho aqui da Antonieta. Vai gravar com a gente. Né? Vai gravar com a gente hoje, né, Colin? Vamos lá então, Cami. Vamos começar pelos verdes mais escuros, que estão super em alta agora no inverno. Super. É uma cor que veste bem. Sabe que eu adoro verde? Também gosto, acho uma cor bem democrática. Vou mostrar esse aqui, que é um plus size, um tamanho 52. A gente trabalha até o 54. Isso é bom dizer, não é, Cami? Isso, porque assim, tem bastante dificuldade de encontrar, né? E a Antonieta tem a pronta entrega e também tem sob medida, exatamente, não é, Cami? Aí qualquer modelo a gente dá pode confeccionar fazer. Até o tamanho claro. 54. Esse aqui é um modelo com aplicação de renda, tem uma fenda, né? Então não fica um vestido também tão pesado, tão E o bacana é que os ajustes fechado. São feitos pelo ateliê mesmo, não é, Cami? Isso, a gente... Isso é uma vantagem, não é? A gente tem a costureira também, que agora tem vindo aqui fazer os ajustes para as clientes que se sentirem mais à vontade. Esse aqui também é um plus, não é? Sim, vamos mostrar que ele é lindo. Porque as pessoas imaginam que um vestido plus, elas não vão encontrar com recortes estratégicos. Não, e esse aqui ainda tem duas fendas, claro. Ó. É bem para uma formanda... Para uma debutante, né? Aniversariante. Claro. Fica lindo. Tem transparência, tem bordado. E fora que esse tom de verde aqui, o verde menta, né? Mais clarinho, assim. Também é ótimo para as madrinhas, com certeza, né? Porque entra na paleta dos candy colors. O verde esmeralda é um luxo também, não é? Cami, eu queria que tu mostrasse aquele estampado ali. Ah, esse aqui também tá lindo. É, eu tô meio fã dos estampados agora. É, esse verde Olha que coisa bandeira, linda esse assim, vestido, com uma gente. Estampa bem alegre. Porque hoje a gente fala tanto em casamento durante o dia. Sim. Que tipo de abrigo que a pessoa poderia botar com um vestido desse? Aqui pode jogar até um blazer de alfaiataria, eu acho. Fica legal, um casamento né? final tipo de tarde. Looks, exatamente, assim, né? Fica um pouco mais despojado. Claro. Um casamento à noite, uma estola, né? Show. De pele feia. Enfim, uns tons mais claros, acho que fica bem. E o estampado segue firme no inverno. Não, e o floral, não tem mais estação. Nem se fala, não é? Exatamente. Esse aqui chegou essa semana, já vou mostrar. Ai, que alinhado! Olha só a manga. Que vestido alinhado. Lindo, ele né? Tem uma fenda bem generosa. Exatamente, aqui. Vem com a faixinha aqui, dá pra usar com ou sem, né? Manga vazada aqui lindo. No braço, foge daquela manga tradicional, né? Ai, mais peladinha. Mais decotado atrás, mas dá pra usar dos dois jeitos, lindo. Né? Porque ele... Não, e esse é um vestido, assim, que num primeiro momento tu olha, ele parece mais senhoril. Mas eu acho não. que ele veste qualquer idade. Qualquer idade. É só, assim, que tem gente de todas as faixas que claro. Adora uma manga, adora um detalhe e tá super em alta. Vou mostrar esse aqui, que Ai, é um que cropped lindo. Com saia. Diferente, né? Esse vestido é bom agora para as meninas que tem os bailes de debutantes. Exato, porque daí aqui tu consegue jogar com uma claro. Saia curta, depois em outras depois ocasiões até com direto, uma calça, né? Né? O cropped, com a saia também, tem uns, Bárbaro. Umas aberturas, fenda na frente, um modelo mais Lindo. Despojado também, tá bem em alta e se aproveita em várias ocasiões. Vou mostrar um todo de renda. Que lindo! Que é uma dica que eu mostro pra... Agora eu vou falar que é um vestido pra mãe da noiva. Exatamente isso que eu ia dizer. Eu mostro muito pra mãe de noiva, mãe de noivo. Tá lindo. Ele tem a fenda e o próprio recorte da barra. Né? Então fica bem na fenda. Lindo. Aqui o decote em V, né? A gente usa o tule pra não ficar, claro, não ficar muito aberto. E ele ajuda a alongar a silhueta, fica fino. Esse vestido é da nossa confecção, então assim, quer a manguinha de renda, a gente coloca. Cami, me diz uma coisa, qual é a faixa de preço de um vestido? Não precisa dizer exato, Sim, assim, esse, mas em torno de esse vestido, esses vestidos de renda, assim, eles giram em torno de R$1.500, R$1.800, tá. reais, depende do, né, do tipo de renda. Claro. Dá pra gente colocar a manga, se quiser fazer um bordado, né, e aplicar Sim. na renda. A gente também tem Isso. todas essas opções aqui na loja. Vamos mostrar mais um bem seco, também já Ai, pensando lindo. Em madrinhas, né? Maravilhoso. Olha o decotão nas costas, cara, acho esse vestido fica tão lindo. Eu imagino. Uhum, bem Eu acho que até quem corpo. Não tem um corpo legal, ele deixa. É, porque ele tem esses recortes aqui, ele valoriza modelo, onde né? tem que valorizar. Aqui também tem um estampado, olha o que é. Vamos bom. Mostrar aqui, Carmen, tá? Eu adorei. Todos viu que eu tô uma coisa assim. Esse aqui é um chinelo. Olha que lindo. É, ele é envelope, né? Os modelos envelope vão bombar acho? Agora eu no acho verão. Eu acho que estampado também. Deixa a gente sai da zona de conforto e eu acho que ele passa atitude. Exatamente. Parece aquela mulher assim que se banca, né? Com certeza.
E agora eles vieram pra ficar, não tem mais estação, não tem idade, né? É, não tem. E esse modelo envelope, ele valoriza pra quem tem busto grande também, é uma boa opção de decote. Partindo aqui para os mais clarinhos, esse tom de verde que ele puxa para um leve acinzentado, ele, né? Ele puxa para um azul sereno. É, quase um tom meio azulado. Lindo. Também é um modelo bem bonito, tá muito mas para quem gosta de decote atrás, pra aquelas gosta de mais românticas busto. Também. Exatamente, é? Tá, ele lindo. Tem as pregas com detalhe em renda. Gente, isso aqui é apenas uma amostrinha, né, Cami? Sim, só os verdes hoje. Não, isso que a gente nem mostra todos. Foi um pouquinho só do que tem aqui, ó, gente. E tem muito mais. Então, se tu tem uma festa, o bom é a gente já se programar antes, com não certeza. É, Cami? São muitas as opções à pronta entrega. E também dá pra fazer sob medida, com os 2 meses de antecedência, isso. Não é, Cami? Uhum. E todos os ajustes necessários. A gente pensa em vestido, não tem como pensar na Antonieta. Não pensar em Antonieta. A Antonieta fica aqui na Barão do Santo Ângelo, quase esquina, com a Hilário Ribeiro, com o estacionamento, e agora a Cami prometeu que ele vai vir sempre. É, e o Colin também tá sempre aqui esperando. O Colin tá sempre esperando todo mundo. I'm not your toy. Quando a bota é maravilhosa e ainda por cima confortável. Fazer não tem, o quê? Não tem o que fazer. Não tem, né, não. Pedro? Eu acho, eu não sei se eu pego a branca, se eu pego a natural, se eu pego a... Tu sabe a que essa semana eu fiz até um stories, eu coloquei no Instagram, vou deixar ele salvo ali na bio, depois entrem lá. Falando da violeta, que eu tô encantado com essa cor. Eu tô amando trabalhar, eu fiz essa... inclusive esse violeta, eu já fiz vários sapatos pra outras clientes e tudo, a gente até... Pode mostrar, botar depois ali na bio. A primeira a ter uma peça violeta do Pedro fui eu. Foi tu. A bolsa. E foi ano passado ainda, ano passado, quando eu tava desenvolvendo... Você que é visionário, né? Que quando eu tava desenvolvendo essa cor, eu já sabia que eu ia lançar ela no inverno desse ano. Só que eu queria desenvolver pra ficar uma cor bonita, porque essa cor, ela é muito... Não, ela tá incrível. Não, ela é linda, mas ela é muito fácil de ficar feia também. Na hora que tu desenvolve, claro. Entendeu? Então a gente quis fazer algo pra ficar perfeito. E conseguimos. É, mas é que tu tem muito bom gosto, não é, Pedro? Então obrigado. Isso também faz toda a diferença, né? E esse fitom com elastano dela, esse é gente... é isso que eu queria que tu falasse, que parece uma olha meia. Ele a impressão que tu tem é que é um escarpã com uma meia, né? Vou até pegar um escarpã pra vocês darem uma olhada. Ela nada mais é que o meu escarpã, é Ana Branco. E tu pode ver que ela só tem a costura em cima da meia. Então do ela fitom. Tem o mesmo conforto do escarpã. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Tu pode até abrir ela, tu pode ver que dentro é o mesmo. O procedimento é como se a gente não, só anexasse a meia. Não, eu já experimentei ela fica coladinha, né? Fica. E o bom é que não interessa se a tua perna ela é uma perna mais gordinha, mais magrinha, não interessa, porque ela modela muito bem. É, tu sabe, Pedro, que eu até tinha, assim, um certo receio, porque eu tenho a canela mais fina. Uhum. E é horrível pra quem tem canela fina, né? E ela ficou linda. E quem tem a canela mais grossa também, as pessoas perguntam se não corta ao meio nem nada. Não, porque ela cola na perna. Claro. Então, quando ela cola e tu coloca uma calça skinny, ou até mesmo uma pantacur, qualquer outro tipo de calça, ela faz parte da tua com perna. Com certeza. Lógico, daí a gente acaba selecionando cores mais pontuais devido a cada tipo. Pedro, me diz uma coisa. Aqui em pronta entrega, tu tens a natural, a branca e a violeta. E a violeta. Mas se quiser encomendar... Qualquer cor. Cor. Eu tenho uma preta também. A gente também... enfim, tem outras peças disponíveis na ponto de venda de Gramado. Loja, né? É, dá pra mandar vídeo em qualquer lugar que a gente tem numeração completa dela. Ou dá pra inventar também qualquer cor. Linda de morrer. Só podia ser Pedro Toigo. E o Pedro fica aqui no Beco da Barão. Na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com o Hilário Ribeiro. Entra no Beco. Tu vê aquela sacadinha linda que é o Pedro Toigo. Sobe a escada e era isso.